Mas conseguimos entrar, conseguimos passar na fronteira do Uruguai. E a gente fez uma comprinha de frutas que não podem, né? Mas nós conseguimos passar. Eles não chegaram a escancar a nossa casa. Só perguntaram quem era a Thalita Alves. Aí Bolo disse: é minha? Minha esposa. Já falando, hablando no espanhol, né? Fica fácil. Então nós estamos dentro do Uruguai. Talita, tenemos el privilegio de escucharla. Abra su Biblia en Isaías 53, versículo 7. Angustiado y afligido, no abrí su boca con cordero, fue llevado al matadero como oveja ante sus traquidores y anunciado y no abrió su boca. Qué amor, que yo y usted podamos hablar de ese amor para otras personas. Porque é o verdadeiro amor. Porque levou sobre si nossos pecados, iniquidades e transgressões. Jesus foi humilhado por mim. Jesus foi humilhado por ti. Jesus foi desprezado, sim, mas seu castigo hoje nos trouxe a salvação. Amém? Bonitas. Flores, muchas flores, sí. Vamos a buscar alguna más por aquí. Mira, Dani, para. Me tomó en sus brazos y sentí el calor del Espíritu Santo. Peço tuas bendições a cada irmão dessa igreja, que teus anjos acompanhem a todos nós e nos dê um bom sábado, e que o Senhor nos prepare para o grande dia do teu regresso a esta terra. Dá-nos tu bênção, tu paz, é o que lhe pedimos em nome de Jesus. Amém. Amém. Aí do YouTube, nós vamos fazer um desafio para nós mesmos. É o seguinte: nós estamos aqui no Uruguai e nós não sabemos hablar. Então, o que nós vamos fazer? Eu e Jorge não poderemos falar em português, nós vamos ter que falar em espanhol. Bom, mas a gente não sabe tudo em espanhol, então nós vamos pelo menos falar algumas palavras, mas a frase ela tem que ser voltada para o espanhol, entendeu? A partir de agora está valendo falar só espanhol. Vamos lá? E aí, Jorge? Olá, amigos. Nós outros estamos acá em Uruguai. Queremos mandar um abraço para ti. Um beijo. Um beijo. E que Deus bendiga a vocês, sua família. Abraços. Tchau.
Neste momento, nós iremos almoçar na casa de Pene, uma amiga do Uruguai. Essa é a Renê, amiga do Brasil. Ela preparou um almoço delicioso. Ella pode dizer porque já algo provou, mas vocês não.